mostrar para vocês o nosso porta-talher, que também serve como jogo americano. Tem essa divisão para você colocar o guardanapo, uma para colher, uma para o garfo e uma para faca, tá? Aí aqui você coloca o prato e depois que você comer, que você higienizar, você retira o prato. Aí você dobra aqui em cima e é só enrolar, tá? Você enrola fazendo como se fosse um canudo e depois você vem aqui com a corda e amarra. E fica prontinho para você colocar de volta na bolsa e levar para casa. Muito prático aí para o seu dia a dia.